Bandeiras do Hamas e gritos de Deus é maravilhoso movimentaram as ruas de Hebron, na Cisjordânia. Os palestinos queriam apoiar os moradores da faixa de Gaza que precisam se reerguer depois da ofensiva israelense. Viemos aqui para mostrar ao mundo que todos nós somos de Gaza e apoiamos nosso povo. A faixa de Gaza, Hebron e toda a Palestina triunfaram. É a celebração de uma vitória e uma demonstração de solidariedade. Parabenizamos a resistência por derrotar a ocupação na faixa de Gaza nos 51 dias de guerra. Israelenses e palestinos encerraram a terceira guerra em Gaza em 6 anos na última terça-feira, após um acordo de cessar-fogo por tempo indeterminado. Desde 8 de julho, quando teve início a ofensiva israelense, mais de 2.140 palestinos morreram na estreita faixa de terra localizada entre Israel, Egito e o Mar Mediterrâneo. 11 mil pessoas ficaram feridas e as perdas materiais também foram grandes. Cerca de 500 mil pessoas, o equivalente a 25% da população, tiveram de deixar suas casas e muitos perderam tudo. Segundo a ONU, 55 mil residências foram atingidas pelos bombardeios israelenses e 17.200 foram total ou quase totalmente destruídas.